Olá, meus amigos do canal do Cícero e Madalena. Eu estou aqui gravando para vocês esta famosa fazenda onde nós temos aqui no Brasil. Pelo que eu andei pesquisando, tem mais de 100 anos. Ela é conhecida como Dierberg ou Fazenda Citra. E até onde eu sei, é o local onde nós temos aqui no Brasil as mais variadas plantas ornamentais, frutíferas e espécies raras, como vocês podem ver. Esse bairro onde eu estou chama-se bairro do Parronque. E quando eu vim da minha cidade natal, foi para cá que eu vim. Aqui ao lado do bairro do Parronque existe um bairro chamado Bairro da Geada, onde eu então, com a Madalena, meus três filhos e meu cunhado, viemos iniciar a nossa vida na cidade de Limeira, estado de São Paulo. Na época, essa pista aqui não era duplicada, era uma pista comum. Ali fica o chamado bairro do Parronque. E o mais interessante é que nesse bairro aqui fica uma escola que eu vou mostrar para vocês, onde meu filho estudou. Por isso que eu passei aqui agora com a Madalena e minha filha e a minha neta e parei para gravar. Ele estudou nessa escola aqui, professor Isaura. E de repente, eu passando aqui, me lembrei de gravar para vocês. Voltando a falar da Dierberg, ela foi cortada pela rodovia Bandeirantes. Na verdade, é um ramal da rodovia Bandeirantes que passa. Eu vou tentar mostrar para vocês. Lá naquela placa verde lá, ó. Aí. Onde tá marcado lá Cordeirópolis. Na faixa azul tá marcado Bandeirantes. Ela passa ali. Sai de Campinas e corta por aqui, passando ao lado da cidade de Limeira, indo em sentido de Araras. Então essa empresa que vende plantas frutíferas chamada Dierberg foi cortada por essa rodovia, perdeu uma faixa enorme, enorme mesmo, para a rodovia Bandeirantes. E sempre que eu posso, eu fico me lembrando, né, ou relembrando como queira, do tempo que eu vim para cá, que nós tínhamos uma charrete. E essa charrete, ou melhor, uma carroça. E essa carroça, ela era puxada por uma égua que nós chamávamos de Beleza. Um belo dia, eu, a Madalena, meus filhos e meu cunhado, estávamos indo para a igreja. Então nós saímos desse bairro aqui. Como eu disse para vocês, não era ainda duplicada. Então a parte de lá é que existia somente, lá de cá não tinha, da pista. Eu vou aqui para vocês entenderem. Essa parte aqui da pista, ó, aqui não tinha. Só tinha, tá passando aquele carro lá. E quando nós chegamos, ou seja, a égua puxando a carroça com a gente em cima. Quando nós chegamos, mais ou menos, naquelas árvores lá no trevo da Bandeirantes, do outro lado da pista vinha passando um Fusca. O rapaz do Fusca acionou a buzina que imitava o mugido de uma vaca. Na hora que a Beleza escutou o mugido da vaca, do lado de cá, nos puxando, ela relinchou. Ah, foi só graça, né? Só foi graça, só foi piada. Piada ou melhor, só foi risadas, né? Por conta do que aconteceu. Não sei quem que é o rapaz até hoje. Também ele não sabe quem
somos nós, né? Mas até hoje eu guardo isso na minha lembrança. Eu não vou conseguir imitá-lo porque estou com a minha voz rouca, mas ele acionou a buzina. Ela imitou o mugido de uma vaca. E no que ela imitou o mugido de uma vaca, a beleza para de cá relinchou. Eu tenho saudade dessa época. E essa aceleração que vocês ouviram aqui foi daqueles motoqueiros lá, ó. Atrás daquele caminhão. Muito bem, bairro do Parronque, cidade de Limeira, estado de São Paulo.